Essa aqui é a Vice, a Red, a Triple e a Ica. E, gente, ó, vamos abrir os trabalhos aqui, ó. É bom que aqui na Antuérpia tem régua de degustação, mas se você tiver na dúvida, você escolhe tudo que dá tudo certo. Fala aí, pessoal. Sou a Amanda Henrique, jornalista sommelier de cerveja, editora da Maria Cevada. E hoje a gente veio aqui pro Uptown para conhecer os lugares cervejeiros desse mercado produtor que fica aqui na Barra da Tijuca. Sabe a Cadeg? Sabe o mercado municipal? Então, é essa pegada aqui do Uptown. Eles se inspiraram na arquitetura num mercado português, mercado da Ribeira. E vocês vão ver que aqui tem vários produtos diretamente dos produtores e vários lugares de cerveja artesanal. Os pontos que vocês vão visitar com a gente, eles enchem growler. E realmente, assim, num espaço super aconchegante, cheio de opções gastronômicas, tem muito lugar de cerveja artesanal para vocês conhecer. Mas faz o seguinte, já garante aí o like e se inscreve no canal para não perder o próximo vídeo. Eu já tô aqui com uma régua da Antuérpia porque eu acho que eu queimei a largada. O que a gente já viu de interessante aqui no mercado produtor, já? Bom, a gente já viu que tem growler station em todos os bares que a gente foi aqui de cerveja artesanal, eles enchem growler. Tem um bar muito legal, o Tio Rui, que ele tem torneira da Bodebrau. Tem torneira da Bodebrau, da Ocus Pocus, e para quem quiser tomar cerveja lá, eu acho que no final do ano eles já vão ter um brew pub. Então já dá para ver todo o maquinário das cervejarias vão produzir aqui. Isso, eles estão montando lá essa parte dos equipamentos, já estão todos disponíveis, em breve eles começam. Eles vão ter capacidade para 6 mil litros de cerveja, só que por enquanto eles vão começar com 3 mil litros, só que a galera vai conhecer mais ainda as cervejas deles. E a gente já viu um monte de cervejaria aqui, né? Tem as clássicas, né? Sim, tem Old School, tem Colorado, tem Noi. A Noi de Niterói também tem tá aqui. Noi, tem um bar pirata, assim, no final ali do mercado produtor, que tem todas as Noi. No próprio bar lá da Colorado, tem ostra e tem bolinho de bacalhau. Sim, segundo o dono do bar, é o melhor bolinho de bacalhau do Rio de Janeiro. O melhor. A gente achou bem bacana a experiência, porque o mercado produtor é fechadinho, é muito aconchegante, você pode fazer desde compras para sua casa, assim, direto com os produtores, a passar uma tarde aqui comendo um monte de coisinhas gostosas. A gente está de frente para um estande que tem coxinha de jaca, olha só, gente, almôndega de shiitake, tem muita coisa diferente, tem muita opção para vegano, por exemplo. A gente está de frente para um açougue vegano. Açougue vegano, gente, com todas as proteínas de soja aqui para quem gosta, mas assim, tem churrasco, tem croquetes em geral, massa, vinho. Tem fruta, tem ali na frente, tem fruta. Tem fruta, você pode fazer compra de produtos orgânicos também. O Uptown tem uma pegada bem maneira, assim, esse mercado produtor tá bem, assim, tipo, no estilo Cadeg mesmo, sabe? Mercado produtor, você vai encontrar muita coisa aqui. Tem restaurantes de frutos do mar, tem restaurante de carne, tem, como a gente falou, açougue vegano, tem petiscos, tem muita coisa diferente, sabe? Você pode desde fazer um lanchinho rápido, um quitutinho com uma cerveja diferente, a almoçar num restaurante. Isso tudo direto dos produtores. É muito bacana. E é claro que num espaço tão bacana não pode deixar de ter evento cervejeiro. E esse mês rolou o primeiro, Mercado Cervejeiro. Tinham várias cervejarias, muita gente, comida boa e música de primeira qualidade. O evento teve também um ciclo de palestras. Eu estava lá junto com grandes amigos e profissionais que eu admiro muito, falando sobre a mulher no mercado cervejeiro.
você curtiu o Hopital, passa lá. E se quiser saber mais e ficar ligado nos próximos eventos, não deixa de conferir as redes sociais do Mercado de Produtores. Assina aí o nosso canal, não esquece o like e a gente se vê no próximo vídeo. Saúde!